milhão. Equilíbrio. Aí, galera, consegui. Afundei a lancha do Jonathan. Agora eu vou fugir. Eu falei pra ele, cara, que não era assim. Falei pra ele que não era assim, rapaziada. Tentei ser amigo dele. O que ele fez? Me deixou na ilha. Eu falei pra ele que eu sou treinado. É isso aí, rapaziada. Ai, cara, aqui tá muito fundo, cara. Uma draga no peito já, cada vez mais. E o cansaço, galera, aqui é um manguezal. É muito exaustante. É isso aí, galera. Meu Deus, eu quero só ver ele olhar que vai vir atrás de mim agora. Eu falei pra eles que era treinado, cara. Quis ser amigo deles? O que eles fizeram? Cagaram pra mim. Agora eu vou fugir deles. Quero ver se vocês conseguem me achar aqui. É isso aí, galera. Falei, Jonathan, eu quero ser teu amigo. O que que tu fez? Me deixou preso na ilha. Agora tô aqui no meio do manguezal. Vamos lá. Ai, caraca. Tô muito cansado, rapaziada. Eu tô muito cansado. Eles estão atrás de mim. Tô muito cansado. Rapaziada, tô morrendo de exaustão aqui. Esse mangue aqui é muito ruim de caminhar. Ai, caiu um buraco. Eles estão vindo atrás de mim, rapaziada. E aqui não tem pra onde fugir. Eu não sei pra onde que eu vou. Ó, aqui é um manguezal. Não tem fundo, cara. Eu tô muito até de orelha ali, cara. Rapaziada, se eu não conseguir postar esse vídeo aqui, é porque eu fui pego por eles. Rapaziada, eu tô lascado. Eu não sei mais pra onde que eu passo. Tem muita aranha aqui. Ai, caiu no buraco. Ó, tem um de passando na minha coxa. Tô preso. Então, fiquei preso, rapaziada. Fiquei preso na minha perna. Não consigo sair daqui. Não consegui sair daqui. Agora foi. Aqui é um mangue muito puxado. O tamanho da aranha. Meu Deus, não sei por onde que eu passo. Vamos lá. Vamos pra lá. Não tá aqui, não é? Nem sei que tá ouvindo, já tô ouvindo coisa, mas.
vou sair daqui agora sem fazer barulho. Olha aqui onde que eu tô. Tô aqui no meio, rapaziada. Eu tava aqui na árvore. A árvore quebrou, ó. Tá se quebrando tudo. Era só ver agora. Estou lá na frente me esperando. Quero ver como é que eu vou sair daqui agora. Só tem uma saída. Eu acho que foi por onde eu vim. Quero só ver. Tá muito frio, rapaziada. Tá muito frio, cara. Eu quis ser amigo deles. Eles não quiseram ser meu amigo. Eu tentei. Vocês viram. Ai, a árvore tá quebrando, tá quebrando. Estou muito pesado, rapaziada. 85 quilos, uns gabelinhos aqui. Eu vou pro farda molhada. Como é que eu vou sair daqui, cara? Ai, calma aí, rapaziada. Ai. Como é que eu vou sair daqui, cara? Tô preso, rapaziada. Ai. Olha meu coturno, rapaziada. Vocês estão conseguindo ver? Olha meu coturno. Olha isso aqui. Era uma vez o coturno. Como é que eu vou sair daqui agora? Sem fazer barulho. Minha canela. Ai, minha canela. Machuquei minha canela. Ai, quebrou um galho. Ai. Eu falei, eu dei a chance pra ele. Ele não quis. É, rapaziada. Você tem uma saída aqui. Vou ter que sair por lá por trás. Dá a volta. Por trás dos carros onde que eles deixaram. Senão eu não vou conseguir sair daqui. Tô encharcado. Acabei de fugir da ilha. Eles acharam que eu não consegui fugir da ilha. Agora vou ter que ir, rapaziada. Já veio com vocês já. Tô com muito frio e sede. E esse voo daqui. Não ajuda. Ele trava todas as pernas. Agora vou ter que ir lá por fundo lá, ó. Dar a volta aqui por trás, por baixo das árvores e vazar. Já veio com vocês já. Valeu. Até daqui a pouco. Já volto. We'll be right back.